ayúdennos. Glória a vós, pela sua inteligência, como os demônios o conhecem, mas que não o amam
limpe a disposição desse livro. Jesus aceita sim o testemunho dos apóstolos. Esses ele aceita. Porque os apóstolos, principalmente depois de compreenderem o amor de Deus por nós na cruz, estão dispostos a seguir Jesus e a colaborar do mesmo jeito, sabendo se doar aos outros e a Deus até a morte, como Jesus. Esses o Jesus aceita o testemunho. Jesus não quer o testemunho que vem somente do conhecimento e das palavras. Ele quer o testemunho de quem aceita imitá-lo, de quem aceita segui-lo, de quem aceita se colocar a seu serviço. Esses ele aceita o testemunho. Ele diz que farão sinais iguais aos dele ou ainda maiores. A gente vê nos Atos dos Apóstolos que até os leitos que eles encostavam em São Paulo tinham poder de cura de doenças de pessoas. Deus aceitou o testemunho de São Pedro, de São Paulo, dos outros, dos mártires e dos santos, porque eles estavam dispostos a seguir Jesus até nas dificuldades e sofrimentos e a colaborar com ele. E de nós ele espera e pede o mesmo. Ele tem sim o poder de nos libertar do mal sempre. E a gente nunca pode esquecer disso. A autoridade de Jesus é maior do que a autoridade do mal, porque ele é Deus. É maior até do que a autoridade de Moisés, que deu as leis, os 10 mandamentos que tinham vindo do próprio dedo de Deus. Mas Jesus é mais forte do mal. A gente sempre pode confiar nele. Mas ele não gosta, em geral, de chamar a atenção. Jesus não quer criar espetáculos, mas quer corações generosos que confiem nele e que o sigam. Porque o espetáculo, ele pode gerar medo, pode gerar respeito, como o fogo, o temor, lá no Monte Sinai, lá no deserto, para o povo de Israel, sem a primeira leitura.